A linha de vivência da transcendência, se a gente vai ver lá nas linhas de vivência da biodança, que são cinco, né? Esta seria a, a que vem, que a gente vai acessar por último, né? Das cinco, ela seria o número cinco, né? Mas é claro que isso não significa que dentro da estrutura de biodança haja, haja um. Uh, privilégio de alguma linha de vivência, né? Não, todas são importantes, tá? Por que que a linha de vivência da transcendência é a número 5? A gente poderia pensar que talvez ela seja uh, a, a mais complexa, talvez a mais difícil de a gente acessar, por questões da nossa cultura, por questões da nossa. da forma como a gente é educado, da forma como se compõe a própria civilização, né? ela vai partir de um princípio de muita repressão sobre essa linha. Né? É interessante que quando a gente pensa uh, na, na em como a sociedade age sobre as linhas de vivência, muitas vezes a gente pensa. Que a linha de vivência mais reprimida socialmente é a sexualidade. E é interessante a gente ver nessa evolução das linhas de vivência que a sexualidade é a segunda, né? Então, segundo rolando, Rolando, né, a linha da transcendência é a linha que tem mais impacto de repressão, né? E, e é, é muito interessante isso, porque, é, é, obviamente, Uh, nós temos na, na estrutura social uma série de, de fatores que visam a transcendência, como por exemplo, as religiões. Né? Mas uh, por que que uh, acho que a pergunta é por que, que existem as religiões da forma como existem né e o que, que elas representam dentro desse acesso à transcendência né Então acho que a gente vai estar tá conversando sobre isso né a transcendência como um potencial genético né a, a transcendência como uma necessidade humana uh, o que ao que que a gente está transcendendo né quando a gente fala de linha de vivência da transcendência né? E, uh, uh, e, e como a sociedade, por que, que a sociedade, né, a nossa cultura, a sociedade vai, e a gente pode uh, ver isso acontecer não só dentro da nossa cultura aqui ocidental, mas em, em todo o mundo, em vários momentos históricos esse, essa, esse controle das consciências a partir. De uma repressão, ou né? uh, uma, uma, um, um conduzir muy, muito direcionado uh, da, da nossa percepção uh, daquilo que é divino, da divindade, essa conexão com a totalidade sendo conduzida dentro da estrutura social. Né? Então, hoje, agora a gente vai fazer uma introdução a tudo isso. Então, a palavra transcendência, né, ela pode estar tá muito relacionada a transcender, ir além, né? ir além de algum limite. O que será que Rolando Toro queria dizer quando ele fala de transcendência? Né? Então, uh, eu acho que a primeira coisa que a gente poderia pensar é os, o, o ir além aos, aos limites de percepção. Né? A gente acha que vê tudo, que, que, que sabe de tudo, que percebe tudo, né? mas na realidade nós temos um nós somos como espécie, né? como ser humano, a gente é bastante limitado. Se a gente, por exemplo, pe pegar o espectro de luz, né? ou um espectro de som, a gente percebe algumas coisas da realidade, a gente não consegue perceber tudo né? um, E depois em nível individual, a gente também tem dimensões diferentes de percepção, né? Algumas pessoas, por exemplo, têm uma sensibilidade para os gostos, né? Diferente de outras pessoas que têm uma percepção mais limitada, a gente pode pensar em todos os sentidos como um espectro de que pode ser aumentado dentro dos limites uh, de percepção cabíveis a um ser humano, tá? Então, em nível individual, a gente pode ampliar nossa percepção. Existe um limite de percepção que vai. Uh, que pode se expandir. Hein? E também, uh, quando a gente fala de transcendência, né? uh, a gente pode estar falando de uma estrutura um, que nos leva a perceber mais ou menos, que é uma, uma instância psíquica muito importante, que se cria né? no processo de amadurecimento e que faz a gente se perceber. Hã? E se conceber como pessoa. Ah, tu tá falando da identidade, Mirtes? Não, não tô falando exatamente da identidade, mas de um componente dessa identidade que se chama ego. Então, a nossa estrutura de ego, a nossa que, que nos dá que o ego é uma instância que faz um filtro entre o mundo e a nossa estrutura pessoal hein? e esse filtro ele passa por um por um uma autopercepção, uma autonomeação auto um uh, acreditar quem eu sou só que é diferente de uma percepção da identidade como integração o, o ego é uma percepção limitada é como se a gente fosse um vamos imaginar um círculo né um, um um círculo que representa a nossa totalidade e o ego é como um pequeno um pequeno furinho que nos leva ao olhar uma partezinha de nós e achar que aquilo é a totalidade né depois a gente vai entrar mais nesse conceito eu quero aprofundar ele mas eu acho importante a gente já ir introduzindo essa questão, porque então, quando, quando a gente fala de transcender, a gente fala de alargar um pouco esse furinho, é impossível alargar completamente, né? não que seja impossível, mas seria um estado de uh, iluminação, um estado de. De íntase ou êxtase, ou seja, é um estado uh, incomum, não corriqueiro, né? esse alagamento completo, né? uh, porque seria um dissolver uh, pontual dessa estrutura, né? Uh, mas também, além desse um pequeno alargamento, uma pequena expansão desse, desse buraquinho que nos leva a perceber uh, uma parte somente dessa totalidade que somos nós e das conexões que temos, né? Uh, mas também uma capacidade de girar, né? Então, é como se eu olhasse uh, o, o mundo por um binóculo, né? E daí então eu vou olhando várias partes desse mundo com esse binóculo, né? Ou com uma lente, somente uma lente, um, um agora me faltou o um nome, mas assim, uma lente que nos dá assim um furinho, né? Também que nos leva a olhar como um, um furinho de fechadura, né? De, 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 de um buraco da chave, né? Então a gente espia por esse buraquinho, só que esse buraquinho vai mudando de lugar, ele se amplia um pouco mais e muda de lugar, então eu consigo perceber o mundo, não apenas a, de um lugar, mas eu consigo ver várias, vários pontos de visão, não somente o meu. Então, caleidoscópio, ir... né? Falou. Ah, não seria exatamente não. um caleidoscópio, é uma luneta, agora me fez, luneta, né? A luneta que só tem uma lente. Então, uma luneta que Uh, nos nos traz essa possibilidade de girar, né, de olhar não somente um detalhe, mas outro detalhe, outros detalhes, outros pontos de vista. Mas é importante uh, a gente perceber isso que normalmente quando a gente olha para o mundo, a gente olha a partir ou percebe o mundo, né, a partir de um ponto de vista. E que muitas vezes a gente toma isso como uma verdade absoluta, e na realidade é só um ponto de vista, tá bom? Então, ir além é uh, estabelecer uma. é conseguir ampliar isso, né? Ampliar os pontos de vista e ampliar esse, essa fenda que me, me permite olhar o mundo. Hein? Então, a gente pode per, uh, partir do princípio, né? Que, a, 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 por exemplo, quando, quando o, o, o bebê nasce, né, uh, se acredita que o bebê nasce com uma ampla percepção, né, uma percepção muito, muito ampla, os sentidos ainda não estão condicionados. Mas o bebê ainda não tem nem estrutura neurológica, nem psíquica para saber nominar. Para interagir com esse, com, esse, com essa totalidade de uma forma a se perceber como pessoa. Então, o bebê nasce como que numa espécie de dissolução, né? onde os seus limites corporais, o seu limite como pessoa ainda não estão estabelecidos. O processo. De criação dessa, dessa instância de consciência, né, que permite eu me, uh, me olhar e me perceber como pessoa, e, uh, e que vem junto com a criação dessa estrutura que a gente chama ego, e que vem junto com uma estrutura de repressão também, tudo isso vai se criando ao mesmo tempo, o que, que eu posso perceber o que que eu não posso perceber, né? E isso que se cria ao mesmo tempo durante a nossa infância, né, que são ao mesmo tempo uma noção de quem eu sou, né? E, e do que que é o mundo? O mundo é ameaçador, o mundo é um lugar feliz, o mundo é um lugar lindo, o mundo é um lugar triste, tudo isso a gente são percepções que vêm se formando de uma forma não racional, né? Elas vêm se formando quando a gente é criança, principalmente bebê né? a partir da nossa vivência, nas nossas primeiras experiências de contato com o mundo depois da nossa experiência intrauterina, né? então o, formando esse núcleo inicial, né? o mundo e a relação com o mundo ela vai se ampliando uh, de uma forma uh, uh, a transcender barreiras de percepção. Né? Então o mundo vai se ampliando de dentro para fora, o mundo vai se ampliando a partir... Ou seja, a percepção do mundo, né? a compreensão do mundo ela vai se ampliando como uma espécie de espiral. Né? E a gente vê isso bem claro no, no modelo teórico de biodança. Né? Quando a gente vê que, a partir daquele potencial genético, existe o processo... Que Rolando vai chamar de ontogênese, né? que é a vivência de cada ser uh, uh, muito uh, relativa à minha experiência de contato com o mundo, a experiência singular de cada pessoa de contato com o mundo. Né? Então, se a gente olhar a representação que Rolando faz ali, né? ela vai colocar uma pulsação entre uh, o. A uh, identidade ou consciência da identidade, a regressão, essa pulsação de um lado para outro, na realidade, ela se dá em uma espiral, né? E essa espiral então vai ter momentos de homeostase, onde a forma como eu percebo a mim na relação com o mundo se estabiliza e, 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 e não tem grandes modificações para momentos onde eu dou um salto de percepção, né? É como se o meu, meu, meu mundo tem uma, uma determinada amplitude, eu faço esse salto de percepção e essa amplitude aumenta, né? Esse salto a gente vai chamar de transtase tá então a ampliação da consciência uh, vista por Rolando touro ela se dá nesse nessa pulsação entre homeostase e transtase com saltos né saltos para amplitudes cada vez maiores de compreensão do mundo. Hum. Uh, a gente pode ver, por exemplo, em outros autores uma percepção muito semelhante. Eu me lembro quando eu estudei Paulo Freire, né? Ele falava. Uh, dessa questão da ampliação do saber no mundo, ampliação da minha posição frente ao mundo, também uh, como um, um, algo que vai se ampliando a partir de uma compreensão mais limitada para uma, uma compreensão cada vez maior. Então, a gente vai ver que outros autores vão ter uma percepção semelhante. Agora, em Biodança, a gente tem isso muito claro, expresso. Dentro do modelo teórico. Uhum. Então, à medida que a gente vai ampliando essa consciência em relação ao mundo, né, vai transcendendo esses limites de percepção e vai englobando uma percepção cada vez maior né? uh, uh, do mundo isso está como no mandala né uh, onde o centro do mandala sou eu então, isso tem uma ressonância direta com esse centro do Mandala. É um formato de retroalimentação, de pulsação. Então, quanto mais consciência eu tenho do mundo, quanto mais eu posso me fundir com o mundo, quanto mais eu estou inserido na realidade, mais consciência eu tenho de mim no mundo. Então, quanto mais eu vivencio. Uh, uh, coisas que me estruturam, que me que me fazem uh, me autoconhecer em relação ao mundo, mais consciência eu vou ter do mundo e mais consciência eu vou ter a respeito de mim mesmo. Uh, Mirtes, isso, essa consciência é uma consciência somente vivencial. A gente pode pensar isso somente em termos vivenciais. Uh, certamente a base vivencial ela é imprescindível, né? Senão eu vou ter uma. Um, vou ter um. Uh, digamos, uma, um acúmulo de informação sem conseguir, né? Entender direito o que que isso tem. Toda essa informação tem a ver com a minha vida, né? Agora, quando essa pulsação se dá e essa ampliação se dá em ressonância com a nossa capacidade vivencial, né, é, é, é indo para o mundo e vivenciando que eu vou transcendendo minhas barreiras, também a minha formação intelectual, né, ela pode ajudar a ampliar cada vez mais essa amplitude. Tá? Então, a formação intelectual, seja ela uh, uh, feita com livros ou de uma experiência prática em relação à realidade ela, ela isso, isso, são coisas que vão se uh, somando né? uh, e vão se vão transformando uh, toda a experiência de vida em sabedoria a sabedoria seria um, um núcleo vivencial muito ligado à linha da transcendência, né que é quando a gente começa a conseguir fazer conexões entre coisas que aparentemente não estão conectadas. Né? Como é que a gente faz isso ampliando cada vez mais essa pulsação entre o dentro e o fora entre a, a consciência de si, a consciência do mundo, Hum. E uh, aí, esse caminho existencial ele se dá a partir uh, da nossa experiência pessoal, da nossa interação com o mundo, e também pode se fazer a partir uh, de um conhecimento intelectual. Eu poderia dizer que o conhecimento intelectual, ou seja, o estudo, quando ele está baseado em experiência pessoal, ele soma. A experiência pessoal e pode trazer uma amplitude bastante significativa à nossa percepção de mundo e à nossa percepção uh, de nós mesmos. Hum? Mas a ampliação da consciência né, que se propõe a biodança é uma ampliação da consciência a partir da vivência. Por que, que uh, essa é tão importante ampliar a consciência a partir da vivência porque é justamente uh, uma a, a repressão do vivencial que vai incidir uh, numa limitação da, da experiência de si e da experiência do mundo então uh, muitas vezes n, uh, Dentro da estrutura social em que a gente vive, dentro da nossa família, dentro do tipo de educação que a gente recebeu, a gente vai ter uma série de cerceamentos, né? Que vão estar tá baseados no, nas concepções do que é certo, do que é errado, do que é, é divino e o que, que é pecado, né? Uh, do que é é justo ou que não é justo. Hein? Então, uh, muitas vezes na as estruturas de controle social, né, elas vão muito se basear nessa numa experiência vivencial negativa no sentido de que muito baseada na repressão. Né? No senso de culpa, uh, uh, na, na confusão de informação. Hein? Então, por exemplo, hoje, a gente. Uh, talvez no passado, uh, esse controle se fizesse muito pelo, por, uma, uh, por um, um cerceamento da informação. Não é verdade? Então, por exemplo, quando a gente uh, pensa em períodos uh, muito autoritários que a gente já viveu, né? Então, o, o medo que as pessoas tinham da violência, né? O medo que as pessoas. e, e todo um cerceamento, por exemplo, que a gente vai ver historicamente se repetir na humanidade, né, na nossa história humana, o a queima de livros, a proibição de músicas, a, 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 a proibição de filmes, etc. Né? Então, esse cerceamento como uma limitação a, da percepção: o que, que tu pode fazer, o que, que tu não pode fazer, né? o que, que é considerado feio e bonito, o que que, o que então um cerceamento a partir de uma estrutura. Que é mais uh, rígida, que é autoritária, externa e que uh, contém o, o, a informação de forma a dirigir uma determinada informação para que as pessoas não tenham acesso a um tipo de consciência. Hoje, uh, na pós-modernidade, a gente tem. Um, um outro tipo de relação, né? Então, uh, pode ser que a gente já tenha mais acesso à informação, mais possibilidades de acesso à informação, mas a gente vive um excesso de informação. É como se tivesse tanta informação, a gente tem tanto acesso à informação que a gente começa a não ter mais discernimento uh, sobre o que que nos serve, o que que não nos serve. A gente começa a escolher bolhas onde a gente vai interagir e a gente começa a pensar que isso, essa pequena bolha onde eu vivo, né, uh, é que está certa, né, e que o resto do mundo está errado e que e, e faz um filtro, né, da nossa relação com o mundo a partir dessa bolha, porque é tão forte, tão uh, enorme o, a quantidade de informação que a gente tem que vira uma confusão, né? Vira uma confusão que a gente não consegue uh, perceber a nós mesmos e ao mundo mais. Né? Então é como se fizesse um super filtro onde eu vou entender a realidade a partir daquela perspectiva única, né? Uh, e, e, e vocês veem que talvez né, essa forma, onde não existe tanta restrição à informação, e sim um excesso de informação, uh, estabeleça um controle ainda maior de, do que quando a gente tinha uh, essa repressão evidente externa. Né? Então, quando a gente. Uh, Uh, vai falar da linha da transcendência, a gente vai falar né, de vivências que podem nos ajudar a superar, a dissolver os limites de percepção. Né? E aí, então, a partir desse centro vivencial, que é cada pessoa que participa dos nossos grupos, né? entendendo que cada pessoa vai ampliar. A sua percepção a, a, de uma forma distinta, porque cada um é um núcleo de percepção diferente. Hein? Mas que, a, quando a gente oferece uma classe de biodança, a gente está oferecendo essa possibilidade de, uh, de amplia, ampliar uh, a, a nossa estrutura perceptiva a partir de coisas muito simples. Muito simples, né? Então, muitas vezes a gente vai achar né, que a linha de transcendência é somente essas experiências supremas, como as experiências de íntase, de êxtase, de iluminação. Né? Essas são experiências pontuais, importantes, né? e que um participante de biodança pode. Uh, vivenciar em algum momento de sua experiência como participante de biodança. Agora, o que a gente tem que ver é que isso vai se construindo né, ao longo da experiência de biodança uh, cotidiana, né, e que possivelmente dentro dessa experiência cotidiana de biodança, a gente não vai ter essas experiências de iluminação. De íntase, de êxtase, elas são construídas para pontualmente aparecerem, né? mas elas não são a, a única expressão da linha da transcendência. Né? Então, a linha da transcendência ela aparece quando uh, uh, a gente vivencia uh, estados de harmonia. Em relação ao grupo, à a própria experiência de biodança. Hum? Então, uh, quando a gente está, por exemplo, num exercício de carícias, e a gente se sente super acolhido, e sente que aquele ambiente é super harmônico, que a gente está sentindo uma paz imensa naquele exercício específico, essa paz que a gente vai construindo, esse acesso. A harmonia, esse acesso à paz, essa, esse, esse acesso a estar bem consigo mesmo, é o que vai construindo aquela experiência, então, uh, aquela possibilidade de experiência, de íntase ou de êxtase. Então, como é que a gente vai trabalhando a, a, a linha da transcendência na, na biodança? ampliando os estados perceptivos e gerando um ambiente harmônico hein? gerando a experiência da harmonia. A harmonia está ligada diretamente à linha da transcendência. E é, su... ah, é só isso, Mir, é só a harmonia? sim, não é pouco, porque a gente vive uh, nenhuma, se a gente pensar na harmonia como uma categoria né? Uh, uh, musical, né? A gente pode perceber que a gente vive numa estrutura social hipercacofônica, né? ela não é uma estrutura poética não é uma estrutura uh, musical mas é cacofônico é de todo dissociado né uh, uh, os centros das grandes cidades uh, a gritaria onde ninguém se ouve né a poluição uh, o, a desconexão das relações humanas a, a desconexão das relações com a natureza né? então tudo isso faz com que a gente não tem acesso à harmonia. Né? Então, esse lugar tão importante uh, que é o ambiente dentro de biodança, né? e a gente entender que a biodança ela é a criação desse ambiente. Né? Então, a metodologia de biodança é criar um ambiente uh, positivo, um ambiente que permita essa vivência. De harmonia em relação a si mesmo, em relação aos outros, em relação à totalidade. Né? E essa experiência, ela é absolutamente transformadora, né? porque ela cria um referencial que talvez a pessoa tenha perdido, ou talvez ela nunca tenha tido essa experiência né? Uh, de estar em harmonia com a totalidade. Né? E essa experiência de ela ativa um nível de inconsciente, né? Que Rolando uh, falou a respeito desse esse, essa instância de inconsciente, né? Mas para o final da sua vida, né? Foi a, um dos últimos uh, aportes teóricos que Rolando vai trazer é a questão do inconsciente luminoso. Então ele falava anteriormente né do inconsciente pessoal uh, do uh, uh, inconsciente coletivo né do inconsciente Vital que vai falar das, das forças uh, geradoras da vida de o quanto a gente está inserido em um uni universo vivo né mas rolando touro a um certo ponto uh, uh, percebe que a, a, uma das grandes dificuldades né, da humanidade é justamente a falta de acesso a essa uh, uh, conexão com a vida, né? e com a conexão com a grandiosidade vivente, a grandiosidade da vida. Então, uh, Rolando, ele. Uh, ele vai falar que o inconsciente luminoso é o inconsciente uh, relativo à dificuldade de contato, né, de uh, uh, de contato com essa grandiosidade em si e no mundo, a dificuldade de percepção dessa grandiosidade. Uh, é, é, para Rolando, a grandiosidade é alguma coisa que não é um, um pensamento né? não é uma algo que pode ser explicado pela racionalidade Então existe mistérios no mundo existem uh, um, mistérios no ser né uh, O que que significa mistério significa justamente aquilo que não que a nossa razão, é muito pequena para abarcar. Né? Então, aquilo que racionalmente é muito pequeno, uh, nosso, uh, nossa formação intelectual é pequena para abarcar, é pe são experiências vivenciais né? que, uh, que não podem ser nomeadas, porque as palavras seriam. Pequenas para nomeá-las. Né? O Rolando diz assim: que, que talvez a única forma de acesso ao luminoso, a partir da palavra, seja a poesia, que seria a única forma de a gente conseguir explicar, através de palavras, o que é a experiência do luminoso. Né? Se a gente vai tomar, e a gente já conversou isso a partir em outros vídeos, né? uh, uh, se a gente vai pensar em termos de. Uh, uh, de luminoso, a gente vai relacionar, Jung vai relacionar o conceito de luminoso com o arquétipo, né? E ele coloca que uh, quando a gente tem acesso a essa vivência do luminoso, quando a gente vivencia, plenamente a energia contida nos arquétipos. Essa é uma história longa, a gente não vai é, é, entrar por aí, né? Agora vendo essa é, essa, essa questão, né, do, do mundo arquetípico, mas depois se vocês ficarem curiosos, a gente tem vários vídeos que vão e mais por aí na pesquisa sobre o luminoso, a gente tem, eu tenho textos também que falam a respeito disso. Então depois, a gente, se vocês tiverem interesse, eu posso compartilhar com vocês, tá bom? Então, o que, que acontece para a gente não ter acesso a essa grandiosidade, a, a não ter acesso a, ao luminoso? Dentro da... Por que, que o luminoso se... que é uma, uma, uma parte importante da experiência humana ela fica restrita ela fica uh, a maioria das pessoas jamais vai ter acesso por isso que se torna inconsciente né porque a construção né, da nossa cultura a construção da nossa educação, a est... nossa estrutura social né ela ela faz uma construção, do limitado e do medíocre. Então, uh, o ser humano, às vezes, vive numa condição de limitação extrema e de mediocridade, não porque o ser humano seja medíocre e limitado. Não! O ser humano é grandioso e tem acesso a, ao mistério da existência, hum? somente não tem acesso. Porque existe uma construção social para que ele limite uh, a sua percepção e torne o inaceitável, o intolerável, tolerável e aceitável. Hum? E isso é construído dentro da nossa estrutura social. Nós somos educados para limitar a nossa percepção e para aceitar o inaceitável. Hum? Então, a gente fala de processos de educação né? e a, a gente pode perceber que na realidade, esse processo que a gente chama educação, muitas vezes não é um, um processo de amplia, ampliação de percepção, de compreensão maior do mundo, mas justo ao contrário, é um processo de cerceamento dos nossos potenciais, de limitação dos nossos potenciais, e um processo de muito semelhante ao que a gente faz com as plantas e com os animais: é um processo de domesticação. Né? Então, não só na nossa cultura, na história da civilização, não foram somente as plantas e somente os animais que foram domesticados. O próprio ser humano se domesticou, né? Controlou seu comportamento, controlou seu, sua forma de se relacionar com a vida de forma a cercear e se adaptar cada vez mais a um tipo de realidade, a uma visão de realidade que vai partir muito, né, muito para a repressão, né, da sua percepção, com base na repressão do que, dos instintos, né? Então, Rolando fala, né, que a base para a gente poder uh, uh, se integrar novamente e ter uma percepção uh, uh, mais profunda da gente mente da, da gente em relação ao mundo vai passar pela recuperação do contato com os instintos hein? pela dissolução da repressão dos instintos por aprender a viver não com base na repressão mas sim a, a descobrir formas de viver que partam de uma ressonância, de uma empatia, de um cuidado pela vida e não de uma repressão e de um condicionamento constante. É interessante, né, essa questão do instinto, porque uh, muitas vezes a gente relaciona o instinto com o comportamento animal né, e relaciona a transcendência como um contato com algo que é sobrenatural o contato com algo que não tem a ver com esse funcionamento biológico hein? e rolando nos traz justamente a percepção de que é justamente através desse contato com esse mundo uh, biológico que a gente tem condições né com essa parte Parte que é a totalidade nossa, que faz parte da totalidade de um ser humano, esse ser biológico, esse ser instintivo, é justamente da retomada, do recontato com essas forças reguladoras da vida, que eu tenho acesso a, ao mistério da existência e à grandiosidade da vida. Então, para rolando, quanto mais eu dissocio dessa base, mais longe eu estou dessa grandiosidade e mais longe eu vou estar da de uma percepção uh, uh, íntegra do que seja a minha relação com o mundo e a percepção da minha relação com a totalidade. Então, para Rolando, né, por isso que é uma linha de vivência, para Rolando. A transcendência não é algo assim, desconectado da vida. Né? A transcendência não é ir lá para o mundo separado da existência. A transcendência é uma necessidade de ampliação da consciência que existe em todos os seres humanos. Né? É um, está no nosso potencial genético. Nós. Temos a necessidade de ampliar a nossa percepção. Hein? Somos biologicamente formados para isso. Faz parte da nossa base instintiva a transcendência. Hein? Essa ampliação da consciência faz parte biológica da nossa presença no mundo. Hein? e isso se traduz per, por esses estados que vão se gerando, né, que a gente vai chamar de estados de expansão de consciência. Né? Então, em nível vivencial, a, essa expansão da consciência se dá, né, através de, da vivência, né? de transe, a nossa possibilidade de transcender, né? Uh, de, de ampliar esses espaços de percepção e que podem né, conduzir a essa experiência, a experiências supremas, experiências de dissolução completa né, dessas uh, uh, tensões que nos permitem, que não nos permitem perceber. Né? Então, quando existe essa dissolução, a gente vai passar pra, pra, para as experiências de íntase, né? de um contato muito profundo com a nossa essência, em que em, um, um contato muito profundo em, de quem nós somos, né? e êxtase que é a, essa percepção de unidade cósmica, né? e uh, isso nos dá essa experiência, ela nos dá uh, uma uh, um, um contato né, com aquilo que é grandioso, com aquilo que é mistério, com aquilo que é é, não é explicável. E por isso, quando a gente entra nessa experiência, a gente está entrando na vivência do luminoso.